Olha só, acorda 3 horas da manhã com crise de ansiedade e pânico. Mesmo eu levantando, dando água, o medicamento da ansiedade, ele continua latindo sem parar. Para não estressar ele e nem acordar os vizinhos, eu levo ele lá fora num gramadinho. Aqui funciona como uma terapia. Ele fica dando voltas, voltas, não late, não reclama e fica aí por uns 30, 40 minutos. Depois disso, eu levo ele de volta, coloco ele para dormir e ele dorme como um anjinho.